Meus amigos, minhas amigas, um homem deu entrada no hospital de trauma após ser baleado na cabeça. O Águia tem mais detalhes. Águia, aqui na tela. Uma ambulância do SAMU e uma viatura da PM chegaram aqui no hospital de emergência e trauma com uma vítima de disparo de arma de fogo lá no bairro das Indústrias na tarde dessa quarta-feira. Logo em seguida que a nossa equipe tomou conhecimento, viemos aqui para o hospital de trauma para colher as informações e trazer para você que está em casa nos acompanhando. Esse caso aconteceu por volta das 4 horas e 30 minutos. Vítima de disparos de arma de fogo, o SAMU foi acionado, rapidamente foram até o local, fizeram os procedimentos e logo em seguida trouxeram ela aqui para o Hospital de Emergência e Trauma, Senador Humberto Lucena. Quem é que está à frente da PM aí de vocês? Quem é que está à frente? É o senhor? Santos, por gentileza, o que foi que aconteceu no bairro das Indústrias? A princípio foi só um disparo de arma de fogo na região da cabeça, de raspão. E só um disparo mesmo. Pira cuidados pela sua experiência? Nem tanto, ele estava consciente, estava orientado, estava conversando com familiares. E questão de informações sobre o mesmo a gente ainda não tem. Ainda não levantou, possível? É sua patente, sir? SD Santos. SD Santos, ele veio aí escoltando essa ambulância do SAMU com esse homem com um tiro de raspão na cabeça. De qualquer forma, inspira cuidados, porque a cabeça é uma parte aonde realmente é muito crítica. A vítima foi encaminhada diretamente para a área vermelha, vai fazer aí os procedimentos e logo em seguida para o bloco cirúrgico. Até o presente momento, a polícia não tem informações quem foi que teria tentado contra esse homem. Com imagens de Ramon Mota, repórter Águia, para a sua TV Arapuã, Band, o melhor da gente. É, olha só que coisa, hein?